O pequeno Johnny aprende a escrever as vogais com os animais da floresta. E essa é a nossa história de hoje. Um menino chamado Johnny morava com sua família em uma casa próxima à floresta. Johnny amava explorar a natureza e tinha muitos amigos animais que viviam ao seu redor. Quando Johnny começou a aprender as vogais na escola, ele sentia bastante dificuldade de memorizar. Mas como ele queria muito entender esse assunto, decidiu pedir ajuda aos animais que eram seus amigos. Primeiro, Johnny foi até a toca do Senhor Coelho, que era conhecido por sua inteligência. O Senhor Coelho explicou pacientemente para Johnny a forma das vogais e como elas eram importantes para a comunicação. Ele até desenhou as vogais na terra com sua patinha para que Johnny pudesse visualizar melhor. Empolgado, Johnny continuou sua jornada pela floresta e encontrou a Senhora Coruja em seu ninho. A Senhora Coruja ensinou a Johnny como pronunciar cada vogal. Ele praticou junto com ela, repetindo os sons várias vezes. A, E, I, O, U. Eles continuaram repetindo até que Johnny se sentia confiante. Determinado a aprender, Johnny chegou à lagoa onde o Senhor Sapo vivia. O simpático sapo pulou de sua pedra e explicou para Johnny como as vogais eram importantes para formar palavras. Ele mostrou como cada vogal poderia fazer parte de palavras diferentes. Por exemplo, a vogal A está inserida na palavra abraçar. A vogal E está inserida na palavra elegante. A vogal I está inserida na palavra imagine. A vogal O está inserida na palavra oração. A vogal U está inserida na palavra único. A última parada de Johnny foi a árvore onde o Senhor Pássaro construiu seu ninho. O Senhor Pássaro ensinou a Johnny a importância de estar sempre estudando e praticando. Ele incentivou Johnny a escrever as vogais várias vezes, fazendo desenhos e criando histórias simples para tornar o aprendizado mais divertido. Ao final de sua jornada, Johnny estava cheio de conhecimento e alegria. Ele praticou escrever as vogais todos os dias com a orientação de seus amigos animais. Com o tempo, Johnny aprendeu tudo sobre as vogais e pôde compartilhar suas histórias e ideias de maneira mais clara com os seus coleguinhas de classe. Os animais da floresta tornaram-se mais especiais para Johnny, pois eles não apenas o ajudaram a aprender, mas também tornaram a jornada de aprender as vogais uma aventura inesquecível. Você gostou da nossa história de hoje? Eu espero que sim. Então já aproveita, se inscreve em nosso canal, deixa o seu like. E eu te espero no próximo episódio.